O Cell com certeza é um dos vilões mais icônicos de todo o universo Dragon Ball. Até porque, né, galera? O cara veio lá do futuro, especialmente para se tornar um ser perfeito. E graças ao micro-robô construído pelo Dr. Mac-Gero, ele tem as células e também as técnicas de todos os guerreiros mais poderosos de todo o universo. Mas aí eu pergunto para vocês: como é que o Cell aprendeu as técnicas que o Freeza só utilizou na Namekusei se o micro-robô só ficava na Terra? Bom, é sobre isso que eu vou falar aqui nesse vídeo de hoje. Então, já leve seu Ki. E se prepara, que o Super Kamehameha já vai começar. Salve galera! Aqui o Rafael, sejam todos bem-vindos ao canal. E se você já curtiu o tema, já vai deixando o seu Super Kamehameha no like para dar aquela moral e não esquece de se inscrever no canal para ficar por dentro de vídeo de notícias, análises e muito mais que envolve todo o universo Dragon Ball. E também não esqueça de ativar aqui o sininho das notificações para você ficar atento assim que sair o vídeo aqui no canal. E se você quiser ajudar ainda mais o canal, não esqueça de entrar para o nosso grupo de membros, porque além de dar aquela moral, você vai incentivar o canal a trazer cada vez mais conteúdo de qualidade especialmente para vocês. Agora chega de enrolação e vambora pro vídeo. Bom, galera, como disse lá no começo do vídeo, o Cell é um vilão que veio especialmente lá do futuro para absorver os Androids 17 e 18 e finalmente se tornar um ser perfeito, no que era o seu desejo principalmente, e também do seu criador, Dr. Mac-Gero. Só que antes disso, ele ficou por mais de 20 anos naquela cápsula, ainda em formato de feto, até que ele conseguisse se desenvolver o suficiente para poder sair dali e cumprir o seu objetivo. Mas para surpresa de Cell, quando ele conseguiu sair lá no futuro, já não existia mais Android. Até porque o Trunks do futuro já tinha arrumado um jeito, um modo de conseguir derrotar os Androids. Então o Cell ficou zanzando para cima e para baixo para procurar os Androids. Como ele não encontrou, ele acabou por acaso achando o Trunks que iria retornar para o passado para contar para a galera que ele tinha conseguido derrotar os Androids. E nessa o Cell pegou ele desprevenido e voltou ao passado que o Trunks voltaria, só que ele conseguiu voltar um ano antes do Trunks aparecer lá para lutar contra o Freeza, galera. E aí começou ali a jornada do Cell para se tornar um ser perfeito. E agora, adiantando mais um pouquinho, na luta já contra o Piccolo, quando o Piccolo se fundiu com o Kami-sama, e ele revelou pro Piccolo que ele tinha as células de vários guerreiros, que é o guerreiro mais poderoso do universo, inclusive do Goku, do próprio Piccolo e do Freeza também. E ele chegou a fazer um Kamehameha pro Piccolo para assustar o Piccolo ali naquele momento ali, embora o Piccolo estivesse mais poderoso do que ele. E o fato curioso é o seguinte, é que ele explicou pro Piccolo que a forma que ele conseguiu obter essas células dos guerreiros foi através do micro-robô, que ele conseguiu todo esse feito aí, reunir as células e também as informações que eram necessárias para que o Cell, né, conseguisse aprender a técnica de todo mundo. Até porque, através da célula, você não aprende nada. Você aprende quando você vê a técnica. E eu confesso que essa foi uma sacada genial do roteiro. Até porque, como é que o Akira explicar pra gente que tinha alguém ali coletando as células e as informações das técnicas dos guerreiros sem que os guerreiros percebessem? E é claro que a resposta é o micro-robô construído pelo Dr. Mac-Gero. Só que tem um detalhe, galera. Esse micro-robô, ele só ficou zanzando pela Terra desde lá do clássico, desde lá do fim da Força Red Ribbon. E ele não foi para outro planeta, ele só ficou na Terra ali, analisando os combates, né, a luta dos guerreiros que lutavam na Terra. Tanto é que no registro do próprio micro-robô, só consta os combates o quê? Que foram realizados na Terra. Como, por exemplo, Goku vs Tenshinhan no 22º torneio, Goku vs Piccolo Jr. no 23º torneio, que foi final de Dragon Ball clássico, que foi um lutaço. Goku e Piccolo vs Raditz, que foi no começo de Dragon Ball Z. Goku versus Vegeta, outro combate sensacional. Então, ele pegou vários desses combates que aconteceram na Terra. Só que o micro-robô não foi até Namekusei. Então, o Goku derrotou o Freeza Namekusei e logo após o Freeza ser derrotado, ele foi reconstruído lá pelo Rei Cold e retornou, veio à Terra para se vingar do Goku. E é nessa que ele se encontrou lá com o Mirai Trunks, e o Mirai Trunks fez aquilo lá com o Freeza, tudo aquilo com o Freeza, para derrotar o Freeza. Só que nesse momento que o Freeza enfrentou o Mirai Trunks, ele não utilizou aquela técnica do raio da morte, né? Aquela que ele matou o Vegeta lá na Namekusei. E também não utilizou aquela do disco que ele usou contra o Goku como seu último recurso, né? Para conseguir derrotar o Goku, transformar ele em Super Saiyajin. E lembrando, galera, mesmo que o Cell tenha a célula do Freeza, ele só vai aprender a célula do próprio Freeza se ele tiver informação. Informação essa que ele consegue através do micro-robô. Mas como é que ele aprendeu essa técnica do Freeza se o micro-robô não foi até na Namekusei? Bom, e a resposta para essa pergunta tá lá no futuro de onde veio o Cell. Como assim, Rafael? Tá falando de quê?
Bom, do futuro onde veio o Cell, o Trunks não apareceu para lutar contra o Frieza. Quem lutou contra o Frieza nesse futuro foi quem? Foi o Goku. Então, galera, possivelmente, eu não tô dizendo que isso aqui é certo, né? Isso aqui não tá no lugar nenhum, tô falando uma coisa que tá na minha ideia, na minha cabeça aqui. Possivelmente, ao enfrentar o Frieza e o seu pai, lá no futuro, o Frieza utilizou essas técnicas. Utilizou o raio da morte e aquela do disco também. Até porque, né, galera, a gente conhece bem o Goku. Ele gosta de brincar nos combates, ficar no aquecimento, só pra depois lutar a sério. Muito ao contrário do Mirai Trunks, que chega pra acabar com o inimigo de vez. Então, possivelmente foi isso que aconteceu. Na linha temporal do presente, linha temporal principal, quando o Trunks apareceu, ele derrotou o Frieza sem dar chance pro Frieza utilizar essas técnicas. Mas já lá no futuro, né, como ele lutou contra o Goku, então possivelmente o Goku brincou com ele, ficou no aquecimento e ele conseguiu utilizar todas as suas técnicas antes do Goku derrotar ele. Então, como esse Cell veio desse futuro onde o Goku lutou contra o Frieza e o seu pai, possivelmente o micro-robô conseguiu pegar essas informações e passar pro Cell, né, antes que ele despertasse. Então, quando ele despertou, ele tinha todas essas informações que o Cell do presente, né, que o Trunks Kuririn matou, não teve, até porque quem lutou contra o Frieza, seu pai, foi o Trunks. Então, galera, essa é a resposta para essa pergunta, para essa grande dúvida que a galera tem em relação ao Cell poder utilizar as técnicas que o Frieza só utilizou lá em Namekusei. Mas é claro que essa é só a minha opinião, baseada nos fatos que aconteceram na história de Dragon Ball. Agora eu quero saber a de vocês. O que vocês acham? Acha que eu tô certo? Acha que eu tô errado? Faz sentido isso que eu falei aqui? Deixa aqui embaixo nos comentários a sua opinião. Muito obrigado por me acompanhar até o final desse vídeo. Eu fico por aqui e pra vocês um Kamehameha!